Doutor Responde. Oferecimento: Instituto de Radiologia Presidente Prudente, Visari Hospital de Olhos, sua visão levada a sério. Oncocare. Há 6 anos, a nossa maior especialidade é a sua vida. E Laboratório Marlene Spear, pioneirismo e credibilidade desde 1969. E olha só a pergunta: quem faz atividade física está mais protegido em ter alguma doença cardíaca? Gostaria de saber como é e de que forma que a atividade física atua no nosso coração. Dr. Cláudio Bongiovanni, boa tarde. Maíta, boa tarde para você, para seus telespectadores. Estou vendo a sua pergunta aqui, que você fez. Quem faz atividade física está mais protegido de ter alguma doença cardíaca? Gostaria de saber como e de que forma a atividade física atua no nosso coração. Muito bem, Maíta, uma boa pergunta. Pergunta bem contemporânea e bem pertinente. Atividade física, ela é benéfica para o nosso sistema cardiovascular. Ela atua de diferentes maneiras. Inicialmente, a gente tem que saber que durante o exercício, existe um estresse para o nosso sistema cardiovascular, né? Existe aumento de pressão arterial, aumento de frequência cardíaca, aumento da adrenalina circulante. Então, o exercício, momentaneamente, ele causa um estresse para o sistema cardiocirculatório. Porém, a longo prazo, existe um benefício, existe uma proteção das doenças cardiovasculares do exercício bem indicado para a idade e para aquela pessoa. Ou seja, cada faixa etária e cada pessoa tem exercício físico apropriado para si, para aquela faixa etária. Então, atua no metabolismo, melhora a performance cardiovascular, existe a produção de vários neurotransmissores, as endorfinas e as serotoninas. Existe uma sensação de bem-estar quando você faz exercício físico contínuo. Existe a produção de substâncias que são analgésicos naturais, que são as endorfinas. Ou seja, a saída do sedentarismo para a prática física regular promove uma melhoria na qualidade e na quantidade de vida. Diminui fenômenos como infarto, como hipertensão, como diabetes, como nível elevado de colesterol. O exercício físico, no geral, ele é benéfico para o sistema cardiovascular e sempre bem indicado para você e para os seus telespectadores. Obrigado, um abraço a todos. Obrigada pela participação, Dr. Cláudio. E é isso aí, gente. Vamos caminhar, vamos correr, ok?